A segurança aguarda o trem na área futura. Dentro de instantes, dará entrada fino à estação terminal João de Aí. Atenção, senhores clientes, na frente nova, quem dará entrada na plataforma de número 1, transando assim na estação João de Aí. Plataforma de número 1, trem com destino, estação terminal de Jundiaí. Senhores usuários, para sua segurança, na área da plataforma que estiver mais livre.